Olá a todos, pessoal, aqui fala PJC. E bom, pessoal, eu trago aqui uma unboxing, uma coisa que eu não trago há muito tempo, eu estou super empolgado. E o jogo é nada mais nada menos que Rocket League, sim, pessoal, PS4 Rocket League, edição de colecionador. Bora lá, eu estou muito empolgado. Eu preferi para PC, mas tudo bem, né? É dos mesmos criadores daquele Rocket League que eles consideram o Rocket League PS3. Nada de mais, né? Multiplayer, single player, vem com 4 DLCs. Depois é edição de colecionador. O jogo já está na consola a transferir, por isso não está aqui, mas é normal. Aqui temos uma arte chinesa, ou japonesa, sei lá, oriental. Também temos aqui um código, com nada de mais. Mas bom, é isso, pessoal. Eu sei que o vídeo está bem curtinho, era só para vos mostrar esta blusinha. Vai quanto tempo, produção? 1 minuto e 3. Está bem curtinho, mas pessoal, o jogo é basicamente isso. Eu sinceramente prefiro jogar offline, né? Mas isso aí vai para o gosto de cada um. Eu espero que um dos DLCs seja o DLC do Batmobile, que é um DLC que eu gostava muito. Vocês podem jogar assim, tipo, é dividido para 4 ou para 2, não sei se há para 3. Para um dá com certeza. Tem multiplayer, há mais de 1 bilhão de 100 bilhões de combinações com os vossos itens, o que é muito, muito, muito. A produção vai a quanto tempo? Quase 2 minutos. Mas era basicamente isto, não há muita coisa aqui a fazer, a mostrar-vos, né? Digo eu. Existem 3 versões, edição de colecionador, edição normal e edição... Qual é que é a outra? Edição de jogo do ano, que foi em 2015. Mas é isso, pessoal. O vídeo eu sei que ficou curto. Sinceramente eu estou a tentar prolongar um bocado. O código serve para ativar os DLCs, por curiosidade. 3 anos, tal, nada de mais. Eu não sei se existe para Xbox One, pessoal. Digam aí nos comentários se souberem. Sei que existe para PC e PS4. Acho que não. Pronto, a minha produção diz que não. É do criador, não sei se já vos disse, mas é do criador do Rocket League, que eles dizem que é Rocket League PS3, que chama-se qualquer coisa Cars, é muito grande o título. Então há pessoas que usam a demo só para se divertir, mas é tal. Espero que vocês tenham gostado. Rebentem o like, estamos quase a chegar aos 100 subscritores, eu quero chegar logo. Se não forem Padawans, tornem-se Padawans, que é muito importante para a nossa ordem Jedi crescer, a nossa aliança. E fui! Tchau!